galera, mais um vídeo, galera. Tá hoje aqui, eu, Rian e a nega, né? É, nega? É, papai. Vamos fazer nossa primeira colheita de milho para comer na fogueira, né, nega? É. Manda a galera deixar o joinha aí. Deixa o like e inscreva no canal. Valeu, inscreva aí, galera, deixa o like, comenta, acompanha o vídeo. Valeu. Valeu. Aqui, galera, olha como tá aqui, ó. Pode girimim. Como tá aqui? Teve girimim. E a cama de girimim. Sai, Paulo. Tá ali, tá por ali. Se espalhando. Ó, aqui tem um não. É? Papai vai pegar eu. Vamos por ali, tirar milho agora. Vou só a Rihanna, vai furar o pneu. Aqui. Ué, achei outra. Aqui, ó. Tá grandinho. Esse é grandão. Tá grandinho. Vai botar bastante, viu? Vai Tá meio bom pegar bastante assim. assim, não, mas não tem aqui também, ó. Só outra aqui, pequenininho. Tá bastante girimum. Ei, sai daí pra me pegar. Aqui, ó, o milho. A gente depois vai ter que dar uma volta. Olha o feijão. Pra tirar feijão, tem um bocado de feijão já, viu? É esse aqui, rapaz. É? Vou mostrar aqui o milho. Ai. Ó. Olha aí, galera. Isso aí deu 300 mil caroços. Mas só que tá meio doente aqui. Parece que já mexeram nele. Ah, dá pra comer. Não, nega, vai tirar feijão agora não. Aqui, mostra aqui. Olha, galera. Gosto de milho assim, ó. Ó, sem falha nenhuma esse milho. Tudo completinho. Ó. Vai virando, viu? Hum? O negócio que tirar o milho tem que virar. Agora tem mais aqui a parte de cima, galera. Essa parte aqui tem mais milho. Já bom já, mas a parte de baixo tá tudo novo ainda. Vou mostrar aqui. Amiga, fica aí, viu? A parte de baixo. Eu tenho espinho. Aqui, ó. A parte de baixo tão pequena ainda. A parte de baixo tá tudo novo ainda. Só a parte de cima que tá. Os milho tá mais grande. E olha ali. Olha é a rama de girimum. Vê aí como tá cheio por ali. Tá estrumado. Ali tem dois. Cheinha. Vai dar pouquinho girimum. Voltando aqui, galera. Ó. Eu tava ali em cima no começo ali. Eu disse a vocês que ali em cima tinha mais. Mas meu pai sempre passa aqui nesse local aqui, ó, tirando ramo. Vai para tirar ramo por ali por baixo.
Aí disse que nesse aceiro tinha. Aí quando eu cheguei aqui, tinha mesmo. Olha aqui como tá. Completa. Tudo bom. Bastante milha. Ó. E aqui é que tem, ó. E aqui é tudo grande. Ó. Aqui. Lapa de espiga. Está boa. Ó. Tá. Eu só gosto de milho mole. Só gosto de milho mole. Tô vendo. Olha também, cadê Aí, ó. E eu olhando só lá em cima, galera. Não dei uma volta aqui. A sorte foi meu pai que sempre passa por aqui. Aí avisou, ó. Mas tem bastante aqui, ó. Fileira vem subindo, ó. Ó, tudo bom. Ó, vou até lá em cima pra mostrar a vocês. Tá vendo? Esse lado aqui deu bem. Ó. Aí tirar só um baldinho mesmo, porque isso aí passar na fogueira. Tá bom. Aqui dá, mano. Bota uns, assa alguns e bota outros para cozinhar. E depois a pessoa faz vem tirar mais para fazer pamonha, canjica. Vamos agora ver a fogueira que fizeram ali, né? Vamos lá. Olha o tamanho da fogueira que fizeram, galera. Eu cheguei já tarde. Já tá perto de escurecer já aqui. Aí juntou a mulher, Rian e a nega. E fez a fogueira de assar milho. Olha o tamanho da fogueira. Tomara que faça uma brasinha para passar pelo menos uns 5 espigas de milho, né? Vem, nega, mostrar aqui a fogueira, a galerinha. Vem. Quem foi que fez essa fogueira? Minha mãe. Foi? Foi. Mas você ajudou? Sim. Rian também ajudou? Sim. Beleza. Dá o joinha, manda a galerinha deixar o joinha. Valeu. Depois, galera, eu mostro a vocês ela pegando fogo à noite. Beleza? Valeu. Voltando aqui, galera. Vamos mostrar agora a fogueira, né, nega? Pegando a grande fogueira que vocês fizeram, né? Vamos lá mostrar a galerinha. Bora, anda, vai na frente. Mostrar a galerinha. Deixa o coisa aí. Deixa o carro aí. Vai na frente mostrar a galerinha. A fogueira. E olha a fogueira aí, galerinha. Ei. A fogueira aí, galerinha. Aí, galera. A fogueira aí. Pequenininha, mas tá pegando. Tá aqui o milho. Para daqui a pouco descascar ele e botar nas brasas aqui, ó. Show de bola. Tu vai assar milho, nega? Quer queimar meu dedo? Hein? Queimar meu dedo.
Queimar o dedo? Queima não, quem vai assar é eu. Olha aí, galera. Pegando aqui. Já fez brasa aqui já, ó. Botar o milho aqui agora pra assar. Vai. Daqui a pouco começa os estralos. Quando tiver essa eu mostro a vocês aqui. Voltando aqui, galera, para vocês verem o milho aqui, ó. Mas tá quase tudo assadinho, ó. Tá vendo? Já tô com um assado aqui na mão, ó. Ó. Milhinho tirado hoje do pé, galera. Queimou um pouco aqui embaixo, mas tá top. Tirado hoje do pé. É show de bola. Esse é o vídeo de hoje, galera. Se inscreve aí no canal, deixa o joinha aí, galera, para fortalecer o canal. E tamo junto aí, viu? Fiquem todos com Deus. Comenta aí quem gostar do vídeo. Valeu!